São João das Lampas está em festa em honra de Nossa Senhora da Saúde e despedida da Nossa Senhora da Nazaré, entre 29 de agosto e 18 de setembro. Hoje, dia 5 de setembro, Eucaristia solene em honra de Nossa Senhora da Saúde, aqui neste Largo de São João das Lampas, nesta tarde de domingo. Enfim, são os festejos conforme a pandemia vai deixando, mas realizados com todos os cuidados. Celebramos o domingo, dia privilegiado do nosso encontro comunitário com o Senhor Jesus. Como diz o apóstolo Santiago, que ninguém se sinta excluído, diminuído ou indigno deste encontro. A fé em nosso Senhor Jesus Cristo não deve admitir a exceção de pessoas. Vivemos num tempo em que se defende a igualdade e a mesma dignidade de todas as pessoas. Por isso, e justamente, se rejeita e combate toda a forma de discriminação no tratamento e nas oportunidades. É inadmissível haver direitos diferentes para uns e para outros, e injustificável o favorecimento deste em favor daquele, a não ser por razões, claro, compreensíveis e aceitáveis. A carta de São Tiago, que ouvimos na segunda leitura, afirma isso mesmo. E dá um exemplo da Assembleia Litúrgica para mostrar que não deve haver discriminação entre um pobre e um rico. Todos devem ser acolhidos e tratados com igual consideração, sem distinções pela sua condição social ou económica. E argumenta com a atitude de Deus, que escolheu os pobres deste mundo para serem ricos na fé e herdeiros do reino que ele prometeu àqueles que o amam. Os cristãos devem assim imitar a Deus. Se houver alguma distinção a fazer, ela deve privilegiar os pobres. Aliás, toda a atuação de Jesus é assim. Acolhe a todos os que se aproximam dele e estão disponíveis para receberem as suas palavras e o bem que ele fazia. Todos têm lugar no coração de Deus, particularmente aqueles que também lhe abrem o coração. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas.